Boas pessoal, bem-vindos ao TazNopit, aqui é o DJ Tozé, também conhecido como TazNopit. Temos aqui um vídeo de GTA V. Mostrar aqui uma diferença já no meu jogador. Vocês já notaram, pelo menos numa delas, talvez haja alguns vídeos atrás, são as tatuagens. Listen, I'm working on something interesting, I think, but I need a little time. Anyway, I got a request through the ether, so to. Como vocês sabem, eu tenho um motoclube. Vou mostrar-vos então uma nova diferença. Uma outra tatuagem ali. Sim, ele tem mais uma tatuagem. Aqui está uma. A lateral aqui está das costas. E falta-me fazer uma no peito. Vamos para agora, vamos vestir o gajo. Onde ele estava? Blusas especiais. Bem, está como está. Pronto, vamos até ao motoclube. Estamos a caminho do motoclube. Então, vou fazer uma missão. Aliás, nem sei quantos jogadores é que estão a jogar online. 4, estamos poucos. Pronto, nada mal. Pode ser que nenhum deles interfira na minha missão. Agora isto é só acelerar um bocadito. E opa! Estamos a chegar já ali à frente, malta. Opa, então, nem consigo controlá-lo. Este carro aqui é uma besta do caralho. O capô abriu e fechou. Opa, pizzas. Agora estamos aqui no motoclube. Só estacionar o carro. Vamos lá dentro. Alta recalhada. Olá. Ai, nunca tirei uma foto. Agora os dois, opa. Isto é para o Facebook. Já está. Ups, não consigo sair aqui. Pronto, vou mostrar-vos aqui o motoclube. Está Ride Free. Aqui fica a garagem onde tenho duas motos. A sentar, a dormir, mudar de roupa. Aliás, eu não mandei o gajo andar com esta roupa. What? É com este. E aqui dá para comprar cenas caras como droga e outras coisas. Aqui, casa de banho. Opa, duas retretas ali para cagar. Ou então pegar naquela mulher, apesar de ser feia, pegar nela e trumba aqui. Opa. Jogo de dados. Vou jogar duas partiditas. Estou a jogar contra alguém.
Alguém do bar. Na mosca. Na mosca. Onde é que está o 11? Está aqui, tem que acertar no... What? Timba. Então 8, 14 para 2. 14 com 14. Shit. Já está. Mais um. Três, para aqui. Um ao quadrado agora. Mas é uma missãozita. O que é isto aqui? É retrete. Então já está à sala de reuniões. Vamos registar. Falta para levar produto para a rede de distribuição. Ok. Tráfico de armas. Vamos lá buscar armas. Ah, vamos a caminho. Opa. É preciso mesmo despachar, não é para estar aí a fazer merdas na estrada. Bom, ao menos vamos ouvindo um bocado de trance. Estamos cá. Puta. Tentar agora apanhar a... Isto vai ser difícil. Ei! Mas é afastar-me um bocado. Tenho que pôr mais ao carro assim de lado, que é para eu disparar para eles. Mato tudo. Tumba. Quer roubar as caixas e o dinheiro deles. Ou armas, tanto que eles tenham. Ei, o que é que vai fazer? Pá, é estúpido, meu! Sai! Uou! Mano, sair o gajo não sai, pá!
que levar aqui para a carrinha. As caixas, agora as outras estão aqui neste avião. Ui. Só dá para levar uma cada vez. What? Opa. O carregamento está cheio. Opa. Vamos lá, já está a última caixa. E vamos levar a van. Bem, estou a ser bombardeado por jogadores. Mas é fugir. Portanto, aí eles vêm atrás de mim. Quer ver? Está pelo menos um atrás de mim. Opa. Eu não quero isso. Ui! Tá puta, mas... Cá vamos para a terra. Parece que os gajos ficaram lá para trás. Deixa eu ver até vou ao mapa confirmar. Eles estão à beira do meu carro. Deixa eu ver... Veículos, passageiros, ninguém. Opa, eles já não entram, foda-se. O máximo que eles podem fazer é destruir um carro, mas se me destroem o carro, foda-se. Opa. O que me interessa agora é levar esta carrinha até o destino. Ui! Ah, filha da... Bem, vamos lá entrar aqui na autoestrada. E já estou a sair da autoestrada, malta. Estou quase a chegar ao destinatário. Vamos lá. Ainda faltam pouco mais de... Acho pouco menos de 2 km. Vamos lá ver se daqui até lá corre tudo bem ou não. Não está lá. Pouco menos de 1 km. Ui, que era? Tem... Lá anda, moço. Estás a filmar para quê? Foda-se, só tenho gajos atrás de mim, pá. Ui, filha da puta, anda a virar-me a carrinha para onde não quero. What? Foda-se, que merda, meu. Estão a tentar matar-me, pá. Por causa da puta desta carrinha do filho da puta do gajo que decidiu, em vez de andar para a frente, virou. É verdade. Pá, tenho que continuar agora cheio de gás até ao destino. Senão estou fodido. Já cheguei, já cheguei. Oh yes. Consegui, mamai todos os cabrões. Foda-se, mas é guardar este dinheiro antes que os gajos venham aqui dentro. Uf, ainda bem. Ainda bem que vai direto para a conta. Consegui. Obrigadinho, quando eu já vi, foda-se. Pronto, vou ligar para o meu mecânico para mandar vir o meu carro. Bem, mandem vir o carro errado. Mas se a foda, pego neste. Vamos lá ver se dá para vender. Cheio. Ops. Onde é que é? Los Santos Customs é ali daquele lado. Puta de caralho. Opa, na leira. Ah, deixa um bocadinho de música a tocar. Ah, não apetece. Eu sei que não quero música e isto vai me pôr no outro lado. É aqui. Vamos ver se dá para vender o carro. Se desce, brutal. Na. Ok, vamos aqui a casa, vamos ver se o carro veio para aqui. Para vocês também dá para... Foda-se! Merda, não dá para entrar. Vamos ver se o carro está aqui. Ou menos. Aí o outro. Pois nem veio. Vamos lá. E vamos aqui fazer uma missãozinha.
Isto é uma missão bastante longa do. Para o Geralt. Mas pronto, vamos lá. Comprei 5 bombas adesivas. Passa, fodera. Bota lá e vamos acabar com eles. Cá estamos. Granada, a bomba. Eu não vou embora daqui sem apanhar o dinheiro da maioria deles. Ah. É, bota agora atrás do Little T. Opa, gastou. Bem, estou a chegar. Ah, bem, vou jogar e vou começar já a te esperar. É muito difícil de acertar de cá. Pronto, então já foi. Aquele não interessa. Tinha que apanhar o outro. Já está a sair ali em cima. Apanhar, não te apanhar, não te adianta fugir. Agora vamos então à fazenda Petrie Canyon Road. Fazenda Petrie Canyon Road. Cá estamos na fazenda, vamos lá ver onde é que está o gajo, que é preciso dar a volta. Alguns aqui. Está ali. Pega. Agora vamos até ao motel. The motel. Está lá rápido. Cada gajo já sabe para o gajo todo. Até corta-se caminho. Só para chegar lá. Alta traseira. Oh, ui. Vamos lá, gás. Opa, sempre dá gás. Sempre passa para gás. Mas nada de travar. Opa. Ui. É sempre gás. Opa. Bem, agora a parte mais complicada. Matar o gajo aqui. Para estes tem que apontar para a cabeça. Pimba. Foda-se. Parece em cima depois. Já está a meia dúzia deles. Três. Preciso delas.
Não devia ter usado aqui. Poucas já queimei. Já morreu um queimado. Queimadinhos. Desconto, meu. Vamos continuar. Você não morreu? Opa, sério, eu detesto quando isto não responde aos comandos que eu vou, mas pronto. Agora está mais fácil para eles reorganizarem-se. Pois. Ui. Ui. Vamos lá, rápido, acabar com o gajo. Outra vez aqui, foda-se. Que pariu, o gajo não sabe. O gajo não sabe pôr-se direito. Bem protegido. Não dá para ver. Falta poucos inimigos. Falta um para acabar esta missão. Onde é que ele está? Ah, está. Vamos lá ver quanto é que ganhei. Vamos lá ver, espero que tenha sido muito. Boa. 16.960 euros. Vamos agora. Vamos aqui ao estúdio de tatuagens para fazer a tatuagem no peito. Por isso, vamos lá ver como é que ela vai ficar. Estão com muitos gajos aqui perto. O estúdio, vamos lá fazer. Isto é para se algum filho da puta passar aqui perto. Ei, está fechado. Pois é, porque eu lancei a puta da granada, da bomba adesiva. Ok. Ok, boss. Bem, agora não sei onde é que há outro estúdio de tatuagens. Vou tentar voltar lá. Vou ver se ele já é. Tenho que comprar esta casa. Aliás, quero ver se esta casa dá para pôr à troca da garagem que eu tenho. Eu não quero ter garagem. 120 mil euros. Não dá para parar a troca. Pronto. Estão aqui todos à porrada.
Estão todos ali à porrada. Eles que não sabem meter comigo, que eu estou aqui na bola. Hey there, ready for some inky pain? Yeah. Vamos aqui e torce peito. Something unique, out of a catalog. Vamos lá. Unforgiven, esta está fixe. No regrets. Também está porreiro, o sonho americano. São muitas tatuagens para ver. Esta também está porreiro. Mas eu quero. Eu quero tatuar. Eu quero gajo com ambas as tatuagens. Eu acho que vou meter aquela. Onde está? Está aqui. Unforgiven. Está bem. A cabeça. That's a cool one. Ei. Deus para a cara. Pelo menos há uma interessante que é a aranha. Tem, mas eu não quero na cara. Braço direito. Há novas. Real classic. I do oil on canvas, you know, besides cock piercings. Crânio de serpente. Pois é. Tem muitas ainda para desbloquear. Acho que já vi tudo que tinha a ver aqui. Perna esquerda. Ah, nas pernas, não quero por isso. Por isso, malta, espero que tenham curtido este vídeo. Ah, por isso, se vocês gostaram, clicam gosto, subscrevam o canal. Vamos tentar chegar aos 150 subscritores até ao dia da transmissão, que é daqui a 2 dias. Por isso, malta, não percam o próximo vídeo, porque eu também não.